Duvido pra falar de amor, mas se for com você, eu vou. Papá, eu vou. Papá, papá, papá. Agora, cata todos esses filmes e bota no lugar. O quê? Por quê? Porque é nossa responsabilidade deixar a loja do jeito que achamos. Cara, mas esse lugar deve estar abandonado desde a época que minha avó era criança. Coloca os filmes no lugar. Mas é perigoso, isso aqui tá caindo aos pedaços. Filmes nas prateleiras. Mas... nas prateleiras. Olha só, é prateleiras. Que... na boa... prateleiras. Olha... vai! Tá! Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we... once I was 7. You said forever, now I drive alone past your street. Me ele me chama de braba, de faixa rosa. Fala que eu sou gostosa e é doido pra me pegar, sabe? And I want you to know, baby, I love you like a love song, baby. I've always liked to play with fire. Vou viajar durante o inverno e preciso que alguém cuide dessa casa. Deixa com a gente. Cuidar da sua casa vai me dar mais tempo para escrever. Eu sou o escritor. Que horror.